La Secretaria de Proteção Civil de La Cidade de México ativa la alerta amarela por pronóstico de chuva. Granizo Y viento em 6 demarcações por pronóstico de chuva. Granizo Y viento entre las 15 horas em ponto Y las 22 horas em ponto horas de este domingo. Entre eles, Azcapotzalco, Coyoacán, Gustavo A. Madero, Milpa Alta, Tlalpan e Y. Xochimilco. Además, recomendó a la población retirar la basura de las coladeras del interior e Y. Exterior del hogar, no cruzar calles ou avenidas com correntes de água e Y. No subir andamios, azoteas, ni cornisas. La dependencia pronóstica para este domingo potencial de chuva ligera por la tarde noite com pontuais fuertes acompanhadas de actividade elétrica em el sur de la cidade. Soplarán ventos de 15 a 30 km por hora com rachas de hasta 45 km por hora em zonas de tormenta. Las autoridades capitalinas alertaram a la población por presença de lluvia fuerte em Iztapalapa, Xochimilco e Y. Tlalpan, mientras que em Tláhuac moderada. Lueve Lígero em Benito Juárez, Milpa Alta, Cuauhtémoc, Miguel Hidalgo, Coyoacán e Y. Gustavo A. Madero. Através de sua conta de Twitter, é o centro de comando, control cómputo, comunicação Y, contato ciudadano de la Ciudad de México informou que las precipitaciones rendejado vários encharcamientos de consideração. É o primeiro de elos em avenida. Comércio e Y. Xochitepec em La Colonia Pueblo de Santa Cruz, Xochitepec em Xochimilco, mientras que um segundo se reporta em Roberto Castillo Y. Avenida de La Turba em La Colonia Centro-Americana em Tláhuac. Assim como em Prolongação Inácio Aldama e Y. Capulin em La Colonia Misiones de La Noria em Xochimilco, Estrela del Mar Y. Gabriela Mistral em La Colonia Uagavila Centro-Americana em Tláhuac Y. Cancún Y. Tecal em La Colonia Heróis de Padierna em Tlalpan, mas NOTSEASANMSN quer partidos perder o registro. Los cuatro posibles escenarios con el gobierno de López Obrador.